Bom dia, meus queridos amigos e amigas de todo o Brasil. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo em paz? Tudo certinho? Tudo tranquilo? Eu espero que sim. Espero que estejam todos muito bem e todos bastante animados para mais uma maratona com o selo de qualidade Gran Cursos Online. Na verdade, não é uma maratona, é um aulão voltado ao concurso do Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Piauí. Então, já quero mandar um abraço enorme para Teresina. Um abraço enorme para Parnaíba, um abraço enorme para Floriano, um abraço para Cristino Castro, um abraço para Bom Jesus, um abraço para Gibués, um abraço para Pio Nono, um abraço para essa galera toda da Alvorada do Gurgueia, para essa galera toda aí do estado do Piauí. E eu espero que vocês aproveitem bastante a aula de hoje. Deixa eu mandar um abraço àqueles que estão aqui conectados comigo nesta transmissão um abraço para Nelly Pinheiro um abraço para Denise Nunes um abraço para Delsa Maria um abraço para o Everson Thomas acredito que seja Thomas aqui não tem acento mas talvez seja Tomás né a pronúncia Alessandra Nink um abraço um abraço para Ana Cristina um abraço para Vidigal Barbosa um abraço para essa galera que está aqui conectada comigo e que vai acompanhar mais uma aula com selo de qualidade Grand Cursos Online. Estou aqui para tentar levar vocês à melhor preparação para concursos, a melhor preparação para a prova do TRE Piauí, a fim de que você realize muito bem este certame e consiga, obviamente, obter a sua aprovação, meus queridos. o Último concurso, deixa-me ver aqui mais pessoas entrando. Estamos aqui, ó. Deixa eu me colocar aqui assim o um chatzinho que eu consiga acompanhar. Rafael Barbosa, o da Silva. Conheço um pouquinho, curiosamente, curiosamente, é, o que, que eu conheço do Piauí? Eu conheço é, Bom Jesus, conheço Bom Jesus. Conheço Cristino Castro, conheço Cristino Castro, conheço o Alvorada do Gurgueia. Conheço Gibués, porque passei por Gibués para chegar em Bom Jesus. Acabou. O resto são nomes é, de cidades que eu ouvi ao longo da vida e que eu estou aqui reproduzindo. Por exemplo, é, eu fui a Bom Jesus porque o, a família, o pai do meu melhor amigo é de Bom Jesus. E eu fui a Bom Jesus com ele, e aí ele me falou o seguinte: ele falou que o tio dele sempre saía de Bom Jesus não mentira, o tio dele sempre saía de Cristino Castro para ir cortar cabelo em Floriano. Rapaz, o cara ia longe para cortar cabelo, viu? Ele saía de Cristino Castro pra ir cortar cabelo em Floriano. Impressionante, impressionante. Eu, a minha primeira namorada, ela era de Pio Nono. Ela era de Pio Nono. Só que ela só nasceu lá, ela nasceu lá e veio pra Brasília. É isso, Jack. Eu conheço o sul do estado. Eu conheço o sul do estado do Piauí. É exatamente essa parte do estado que eu conheço. É, fui até os poços Jorrantes, na experiência em que eu tive aí. No estado do Piauí. Um estado muito legal. Aliás, a laranja mais gostosa que já experimentei na minha vida foi em Alvorada do Gurgueia. A melhor laranja que eu já provei na minha vida. Inclusive, eu fico até um pouco triste porque provavelmente eu nunca mais vou conseguir provar essa laranja na minha vida. O que acontece? O pai desse meu melhor amigo, o pai do Helder, ele é de Bom Jesus... E tinha uma fazenda, e tem ainda, né? Eles têm ainda uma fazenda é, em Alvorada do Gurgueia. E aí o que aconteceu? O pai do Helder faleceu há alguns anos. E aí, com o falecimento dele, obviamente, as coisas estão sendo inventariadas e tudo mais. E aí o que acontece? A laranja mais gostosa que eu já provei na minha vida é da fazenda do seu Zé que fica em Alvorada do Gurgueia. É a laranja mais gostosa que eu já experimentei na minha vida. E assim, eu já havia provado dessa laranja aqui em Brasília, porque eles trouxeram de lá. E eu provei dessa laranja lá também. A laranja é incrível, incrível. Ela é muito doce, ela é cheia de caldo. Nossa, que laranja suculenta. Ela é incrível, incrível. Que laranja gostosa. Mas, como a fazenda está à venda, provavelmente outra pessoa vai comprar e eu não poderei mais. Me deliciar com essa incrível laranja. Mas ela é incrível, incrível, incrível. Se alguém um dia, por gentileza, que for aí do sul do estado, encontrar uma laranja tão boa quanto esta, eu passo o meu endereço e você manda pra cá, beleza? Manda pra cá. Que laranja incrível, que laranja incrível. Pessoal, o que a gente vem fazer aqui hoje? A gente vai falar do concurso do TREP-AUI, beleza? A gente vai falar do concurso do TREP-AUI. E o que eu tenho para te falar? Primeiro, nós tivemos notícias veiculadas é, que davam é, a nós o suporte de que nós teremos prova do TRE-Piauí em algum momento aí, quando essa pandemia nos deixar, beleza? Quando for possível, obviamente, as provas vão voltar a ser realizadas e, com isso, a prova do TRE-Piauí é uma dessas que está aí no gatilho, beleza? Está aí no gatilho. Nós sabemos, aliás, que existe uma demanda bastante represada. De provas para a área judiciária, há uma demanda, não só de TREs, mas de TRS, TRTs, TJs. Nós temos uma demanda represada de concursos para tribunais e que só não ocorreram porque os tribunais estão, obviamente, assim como boa parte das instituições, exceto a PRF, estão preocupadas com o atual cenário da Covid-19 e não é o momento mais oportuno para a realização de um concurso público. Mas a demanda existe e. Os órgãos já começam a se movimentar, pois já temos vacina. Se temos vacina, estamos mais próximos de sair disso do que estávamos antes. Então, em algum momento, essas provas poderão ser realizadas e, para isso, os órgãos já precisam se movimentar previamente, a fim de que, quando o momento for oportuno, as provas aconteçam. Como a prova vai acontecer assim que as condições sanitárias e de saúde nos permitirem. Como as provas vão acontecer, queridos, vai ser uma chuva de provas, uma atrás da outra. E o mais importante é você estar preparadíssimo para a ocorrência desses concursos. É você estar muito preparado para quando essas provas acontecerem. Beleza? Estamos aqui, olha só. É, olha que legal! Nossa! Olha só Vidigal Barbosa. Cara, tá aqui um aviso, um, uma, uma notícia, agora, agora eu fiquei feliz, agora eu fiquei feliz, olha só, o Vidigal Barbosa, professor, te conheci na Rádio Justiça, no programa Revista Justiça, isso porque eu é, fazia, eu, eu, toda semana eu tinha uma, uma pequena coluna na Rádio Justiça, que era o Palavra da Semana, e aí eu comentava sempre uma palavra, que foi o... Alguma decisão em algum, algum discurso de algum dos ministros do STF? Eu fazia esse programa lá, Palavra da Semana, e eventualmente também fazia algumas outras coisinhas lá na Rádio Justiça, pouca coisa. Só que eu confesso que, nossa, fazia tempo que ninguém falava sobre isso. E agora o meu amigo falando aqui, olha só, professor, te conheci na Rádio Justiça, no programa Revista Justiça, e hoje sou servidor da UNB. Que legal, cara, que legal. Eu tô feliz por dois motivos. O primeiro motivo é porque você se lembrou de mim pela minha participação na rádio que era uma participação bem curtinha mas era uma participação muito legal era muito delicioso eu me lembro nossa é tão legal foi tão legal mas tão legal que por exemplo eu me lembro que foi o ai esse que vai aposentar agora Marco Aurélio Marco Aurélio tinha usado uma palavra azul e era uma palavra que eu nunca tinha ouvido falar nunca tinha ouvido falar nunca tinha nem observado alguém usar essa palavra Marco Aurélio, ele usa sempre umas palavras bem complicadas, né? umas palavras bem difíceis. E aí. É... O Marco Aurélio tinha usado essa palavra aso, e aí eu fui pesquisar, né? Fui pesquisar a palavra aso, e, nossa, era uma palavra assim de muito tempo atrás. Algo que eu, particularmente, como linguista, não defendo tanto uma vez que pessoas, a sociedade deixa de entender o que é dito em razão de um vocabulário extremamente rebuscado. Mas, lógico, também é muito interessante você poder conhecer a língua portuguesa num, numa outra perspectiva, numa outra visão. Então, foi bem legal. A minha temporada na Rádio Justiça foi. Nossa, foi muito legal. Eu adorava. Eu adorava. Adorava esse período em que eu estava na Rádio Justiça. E aí, pessoal, o que acontece? É, na prova do TRE e nós temos a seguinte realidade. Primeiro, último concurso realizado pela banca CESP. Então, por esse motivo. Na aula de hoje, material tá aqui na descrição do vídeo. Dá um F5, atualiza sua página para que o material apareça, beleza? É, nós vamos fazer questões da banca Cespe juntos, legal? Nós vamos fazer questões da banca Cespe, vamos resolver juntos essas questões. Vou peguei inclusive questões da aula de ontem da PRF que eu não acabei de resolver, beleza? Então a gente vai fazer essa maratona aqui, essa aula com questões da banca CESP, legal? Mas eu quero te falar o seguinte. O CESP só está sendo utilizado porque foi a banca do último concurso, tá? O último concurso TRE-Piauí foi realizado pela banca CESP. Isso é uma garantia de que a próxima prova vá ser realizada pela banca CESP, não? Aliás, quando se fala de Tribunal Regional Eleitoral, primeiro, a banca FCC ela tá sempre ali na crista da onda em relação a esses concursos de tribunais. Então, FCC não pode ficar fora do seu radar. E ainda eu incluo nessa lista a banca AOCP, porque a AOCP pegou algumas provas de tribunais também, mas na região sudeste, né? foi ali no Rio de Janeiro, mas eu peço para você também incluir. Por que eu estou te falando isso, pessoal? Nós temos uma situação de um concurso que pode ter o seu edital publicado é, em qualquer momento, assim que a pandemia der uma trégua, beleza? É um edital que pode ser publicado. E aí você precisa se organizar assim da seguinte forma, o que, que eu falo? Nós não temos ainda uma banca definida. Você toma por base então a banca do último concurso, que foi o Cespe, beleza? Você toma por base a banca do último concurso que foi o Cespe e você faz um mapeamento de quais bancas aplicaram provas de tribunais, sobretudo de tribunais eleitorais, pelo Brasil. Você vai mapeando, você vai ver que vai ter muito Cespe, vai ter muito FCC, você vai encontrar OCP, você vai encontrar FGV. Por quê? Porque você vai flertar com essas bancas. Você vai ter por norte o Cespe. Que é a banca que foi a organizadora do último concurso, e você vai flertar com as outras bancas que também aplicam TRS, beleza? Assim que houver a definição da banca, assim que baterem o um martelo e falarem a banca é tal, aí você ignora todas as outras bancas que você estava estudando conjuntamente com o CESP e passa a estudar só para a banca do seu concurso. Elias, mas não seria uma perda de tempo eu começar já estudando, tomando por base. Duas, três, até umas cinco bancas não é perda de tempo de maneira alguma, porque na verdade, nesta fase da preparação, o que, que você quer? Você quer adquirir a maior quantidade de conteúdo e não existe forma mais profícua de aquisição de conteúdo, aquisição de conteúdo do que flertar com bancas diferentes. No momento que você flerta com bancas diferentes, você está menos preocupado com os não que você não esteja preocupado, mas você está menos preocupado com os desdobramentos da banca, com o jeito da banca, com o perfil da banca, e está mais preocupado com a forma em que o conteúdo é colocado na questão, a forma como o conteúdo está colocado na questão. A sua preocupação maior é com isso neste momento. E isso é bom porque você vai variando formas, por exemplo, formas diferentes de cobrar crase. Você vai variando formas diferentes de cobrança de crase e, naturalmente, com isso, você vai conseguir é, adquirir mais conhecimento de crase. O jeito que a FCC cobra crase é um pouquinho diferente do jeito que o CESP cobra crase. Aí você pega o jeitinho de um, o um jeitinho de outro, e isso vai te dar uma soma de conteúdo. Então isso é legal para você fazer essa aquisição de conteúdo. Perfeito. Quando houver a definição da banca, o que, é que você faz? Você deixa as outras bancas de lado e começa a olhar só para a banca do seu concurso. Porque aí agora você vai com. Essa quantidade de conhecimento adquirida, você vai agora, neste momento, se dedicar a conhecer os estilos da banca. Então, vai ser um momento em que você vai já ter uma quantidade de conteúdo retido, significativo, e aí é a hora de você começar a entender como o examinador daquela banca cobra determinados conteúdos. Entendeu? Então, por isso que eu estou te dando essa perspectiva, eu estou te dando esse panorama, para você saber como se preparar para a sua prova desde já, beleza? Porque o que não pode, independentemente do formato, Independentemente da sua escolha. O que você não pode deixar de fazer é começar a sua preparação a partir de agora, beleza? Comece o quanto antes, porque o quanto antes você começar, mais chances você vai ter de conseguir bons resultados, você vai ter mais chances de adquirir boa quantidade de conteúdo e com isso, melhores resultados virão. Tudo bem? Beleza? Então vamos para a tela para a gente fazer questão? Vamos, já falei demais. Vamos fazer questão. Vem cá comigo. Estamos na semana de exercícios do TRE Piauí. Eu sou o professor Elia Santana. Você consegue me encontrar em todos esses contatos que aqui estão. Você consegue me encontrar pelo Telegram, que é Santana com um S só, tá? O meu Instagram, que é oficial Santana com um S só. E o meu canal no YouTube, que é youtube.com/barra Eliasantana, com dois S. Beleza? Vamos juntos! Vamos demais, pessoal. Vai ser legal, vai ser show e eu espero que vocês aproveitem bastante todo o conteúdo que eu vou passar para vocês aqui. Olha o que, é que nós temos. Primeira questão: a forma verbal conta-se poderia ser flexionada, poderia estar flexionada no plural. Ou seja, se ele fala que poderia estar flexionada no plural. Ele fala de um caso de concordância verbal facultativa, certo, certo. E ele fala para você que ela poderia estar flexionada no plural sem prejuízo da correção gramatical do texto, em concordância com as marcas com as marcas de sangue da negra, dada a presença do pronome a Perfeito. Antes de resolver essa questão, eu quero que você venha comigo aqui nesta outra tela. Eu quero que você venha comigo aqui nesta outra tela, que eu quero é, desenhar com você algumas situações. Eu coloco para você assim, viu-se a marca de sangue da negra. Viu-se a marca de sangue. Da negra. O que, que eu tenho aqui nesta sentença, meus amigos? Eu tenho o seguinte: eu tenho, primeiramente, que quem vê, vê algo. Vê o que? A marca, que não é uma marca qualquer, uma marca de sangue, que não é um sangue qualquer, o sangue da negra. Por isso que isso aqui tudo seria o meu sintagma associado ao verbo viu se Beleza? Eu sei que não há vontade louca de chamar isso aqui de objeto direto, beleza? Eu sei que não há vontade louca de chamar isso aqui de objeto direto. Mas você vai chamar de objeto direto? Não, porque aqui o que, que eu tenho? Eu tenho um si. Esse si que funciona na sua sentença como uma partícula apassivadora. Para que, que serve uma partícula apassivadora? Para passivar a sentença. E o que, que significa apassivar a sentença? Apassivar significa transformar o objeto direto em um sujeito paciente. Beleza? Então, o que, que eu tenho aqui na minha sentença? Eu tenho, viu-se. Si, a marca de sangue da negra, em que eu tenho uma partícula passivadora. A marca de sangue da negra passa a ser sujeito paciente. E, com isso, eu preciso observar os detalhes de concordância. Quais detalhes de concordância, Elias? Olha aqui, ó. O núcleo desse sujeito é a palavra marca. É a palavra marca. Certo? Certo. Marca é uma palavra que está no plural ou é uma palavra que está no singular? Marca é uma palavra que está no singular. Então vou colocar para você aqui que essa palavra está no singular. Ela estando no singular, obriga a concordância verbal a também ficar no singular. Perfeito? Legal? Espero que sim. Agora eu quero que você faça o seguinte, ó. Queridos, em vez de usar marca, eu vou colocar marcas. Marcas. Se eu colocar marcas, Quais mudanças obrigatoriamente devem acontecer? Primeiro, marcas é um substantivo. O artigo que acompanha esse substantivo por concordância nominal vai ter de variar. As marcas. O resto eu não preciso variar. As marcas de sangue da negra. Beleza? As marcas de sangue da negra. Perfeito. Perfeito até então. Só que o que acontece? Eu preciso me lembrar de que essa palavra marcas era o núcleo do sujeito. E sendo o núcleo do sujeito, ela vai fazer o quê? Ela vai mudar a concordância do verbo. Viu-se a marca, então viram-se as marcas. Beleza? Por que viram-se as marcas? Elias, vem cá, eu te mostro. Quem vê, continua vendo algo. Vê o quê? As marcas de sangue da negra, que eu sei que dá uma vontade louca de chamar de objeto direto, mas você vai chamar de objeto direto? Não, porque aqui eu tenho a presença de uma partícula apassivadora, partícula apassivadora que serve para transformar o objeto direto em sujeito paciente, beleza? O núcleo desse meu sujeito paciente é a palavra marcas e por esse motivo vai forçar a concordância verbal a ficar no plural, beleza? Tanto é que, se eu colocasse na voz passiva analítica qualquer uma dessas duas sentenças, o que, que eu teria de resultado? Se eu fosse colocar na voz passiva analítica, eu colocaria a seguinte forma: A marca, no caso, a marca de sangue da negra, foi vista, certo? E aqui embaixo. Na voz passiva analítica, seria as marcas de sangue da negra foram vistas. É ou não é? É isso aí quando eu trabalho com a transposição da voz passiva sintética para a voz passiva analítica foram vistas. Legal até então? Tudo bem? Beleza? E eu quero que você observe, meus amigos, nos dois casos que o núcleo do sujeito foram palavras substantivas. Beleza? Agora olha o que eu vou fazer para você. Agora eu vou fazer uma outra sentença. Que eu vou colocar para você assim: Viu-se que. A. Ah. Viu-se que. As marcas de sangue da negra estavam na parede. Olha agora como é que essa sentença está um pouco diferente. Olha agora como é que essa sentença está um pouco diferente. Em vez de fazer uma sentença com apenas um verbo, agora eu estou fazendo uma sentença que está marcada por quantos verbos? Dois verbos. O verbo viu e também o verbo estavam. Beleza? E veja que eu coloquei para você uma sentença agora com a seguinte característica: Viu-se no singular. Coloquei as marcas de sangue da negra no plural. Mas agora eu quero que você perceba o seguinte: Eu tenho dois verbos? Tenho dois verbos. E queridos, agora, diferentemente da estrutura anterior, das estruturas anteriores, a marca de sangue da negra ou as marcas de sangue da negra não estão mais associadas ao verbo ver. Agora estão ligadas a qual verbo? Estar, beleza? Se você observar em 1 um e 2, a marca e as marcas de sangue da negra estão associadas ao verbo ver. Agora. Nesta outra sentença que eu acabei de formar para você, as marcas de sangue da negra estão associadas a qual verbo? Estar. Então, se elas estão associadas ao verbo estar, o que eu quero te dizer? Eu quero te dizer que agora, esse as marcas de sangue da negra vai influenciar o verbo estar e não o verbo ver. Porque o verbo ver foi influenciado por as marcas de sangue da negra. Quando havia uma relação entre ver e as marcas de sangue da negra. Agora, as marcas de sangue da negra estabelecem uma relação com o verbo estar. Então, se estabelece uma relação com o verbo estar, com a oração do verbo estar, ela vai gerar consequências na oração do verbo estar e não na oração do verbo vir. Não é à toa que confere comigo. Quem é que estavam na parede? As marcas de sangue da negra. É sujeito? É sujeito. Só que é sujeito de qual verbo? No verbo estavam, beleza? Verbo estavam, que nesta sentença é um verbo intransitivo, beleza? Verbo estavam, que nesta sentença é um verbo intransitivo, e na parede é um adjunto adverbial. Mas isso ainda não atende ao que nós queremos saber desta questão. Por quê? Para entender bem, eu preciso olhar agora para qual verbo? Para o verbo ver. E quando eu falo, viu-se que as marcas de sangue na negra estavam na parede, viu-se. Isso. Não é? Viu-se isso. O que, que eu tenho daqui para frente, então? Daqui para frente, então, eu tenho uma oração subordinada, substantiva, que eu sei que dá uma vontade louca de chamar de objetiva direta. Por que, que dá uma vontade louca de chamar de objetiva direta? Porque quem vê, vê algo. É um verbo transitivo direto. Certo? Só que, meus queridos, vem cá. Quem é que tá aqui em jogo? O C. Esse C que não deixou em nenhum momento de ser partícula a passivadora, beleza? Se ele é uma partícula passivadora, o que, que ele faz? Transforma o objeto direto em sujeito paciente. Então, essa oração, na verdade, ela é uma oração subjetiva, beleza? Eu tenho uma oração subordinada substantiva subjetiva, porque exerce a função de sujeito paciente oracional. Sujeito pa Ciente, ora. É de suma importância que você note que é uma oração. É uma oração. Ou seja, eu tenho que o verbo viu-se possui um sujeito oracional. E aqui agora eu vou falar para você de uma coisa que eu repito frequentemente nas minhas aulas para que você possa introjetar isso na sua mente e nunca mais se esquecer para sua vida. Quando um verbo possui sujeito oracional, este verbo só pode ficar no singular. Vou repetir para você. Quando um verbo possui sujeito oracional, este verbo só pode ficar no singular. Eu vou dizer para você mais uma vez. Quando um verbo possui sujeito oracional, esse verbo só pode ficar no singular. Vou dizer para você pela última vez. Quando um verbo possui sujeito oracional, esse verbo só pode ficar no singular. Quem é o verbo que possui sujeito oracional? O verbo viu-se. Como o verbo viu-se possui sujeito oracional? O verbo viu-se só pode ficar no singular. Como o verbo viu-se? Ó, deixa eu marcar aqui para você assim, ó. Como o verbo viu-se possui um sujeito oracional? Este verbo viu-se só pode ficar no singular. Vou dizer a você mais uma vez. Como o verbo viu-se possui sujeito oracional, o sujeito dele é isso aqui tudo. Este verbo viu-se só pode ficar no singular. Diante dessa informação que eu acabei de te dar, olha a questão. A forma verbal conta se poderia estar flexionada no plural, sem prejuízo da correção gramatical do texto. Em concordância com as marcas de sangue da negra, dada a presença do pronome apassivador, vamos olhar a sentença. Vamos. Conta-se que as marcas de sangue da negra, olha que o verbo conta-se que as marcas de sangue da negra não saíam nunca da parede, olha que o verbo saíam. Período composto. Não saíam nunca da parede, mesmo que acaiassem continuamente. Beleza? Preste atenção. Eu tenho a expressão as marcas de sangue da negra. Tenho. Mas ela está associada ao verbo conta-se ou ao verbo saíam? Ao verbo saíam, pessoal. Quem é que não saíam da parede? As marcas de sangue da negra. Isso aqui é o sujeito, só que é sujeito de qual verbo? Saíam, beleza? É sujeito do verbo saíam, beleza? Agora eu quero saber do verbo conta-se. Eu quero saber do verbo conta-se. Quem conta? Conta algo. Conta o quê? Isso isso que que as marcas de sangue da negra não saíam nunca da parede. Eu sei que dá uma vontade louca de falar que aqui eu tenho uma oração subordinada substantiva objetiva direta. Só que de novo, eu te lembro que aqui eu tenho a presença, olha só, de uma partícula apassivadora, partícula apassivadora que faz o quê? Partícula apassivadora que faz com que esse objeto direto seja na verdade um sujeito Paciente. Ou melhor, uma oração subordinada substantiva subjetiva. Você tem aqui diante dos seus olhos um sujeito paciente. Oracional. Beleza? Um sujeito, paciente, oracional. Ora, meus queridos, se aqui eu tenho um sujeito, paciente, oracional, o que, que eu preciso saber disso aqui? Quando um verbo. Possui sujeito racional, este verbo só pode ficar no singular. Quando um verbo possui sujeito racional, esse verbo só pode ficar no singular. Então, olha para cá. Quando um verbo, que é o verbo conta-se, possui sujeito racional, que é que as marcas de sangue da negra não saíam nunca da parede. Quando um verbo possui sujeito racional, este verbo só pode ficar no singular. É possível, então, colocar contam-se? Não e olha o que a questão está falando para você a forma verbal conta se poderia estar flexionada no plural pode jamais item certo ou errado item é errado beleza item é Rado. Meus queridos, item que costuma pegar muita gente, beleza? Item que costuma confundir a cabeça de muita gente, beleza? Mas eu tô aqui justamente para te explicar no sapatinho, te explicar com paciência, te explicar com amor, para que você não perca uma questão como essa, é uma questão cara, muito bem feita, muito importante e que muita gente acaba perdendo a questão por mero descuido. Eu expliquei para você construindo em outro exemplo e depois, se você percebeu com muito carinho, eu fiz uma transposição daqueles exemplos que eu criei para a questão, porque na verdade é como se fosse, não tem quando você assiste aquele episódio do Chaves que o professor Girafales faz uma pergunta com bananas. Ele fala, ah, quanto é que é três bananas menos duas bananas? Aí o Chaves vai lá e responde, ah, eu só sabia fazer essa com maçã. Você não pode ser esse tipo de pessoa. O que eu fiz foi o seguinte: eu peguei um exemplo com banana e depois fiz com maçã. Foi só isso. Mas a estrutura oracional é a mesma, beleza? E aproveitei, claro, para a gente fazer uma revisão sobre partícula C, sobre partícula passivadora. Legal? Vai comigo na tela então, o gabarito desta questão erradíssimo. Próxima questão: A diferença é que aqui o tráfico controla territórios com armamento de guerra. E ele fala para você o seguinte na questão. No trecho, a diferença é que aqui o tráfico controla territórios com armamento de guerra. A oração introduzida por que complementa o sentido do nome diferença. Ou seja, ele está falando que essa oração aqui, ó, que aqui o tráfico controla territórios com armamento de guerra, ele está falando para você que essa oração aqui, ó, serve de complemento aqui é uma oração, porque olha aqui é a presença do verbo Beleza? Ele fala que serve como complemento para a palavra diferença. Beleza? Para a palavra diferença. E o que, que eu quero que você observe aqui nessa construção oracional? O que, que eu quero que você note aqui nessa construção oracional? É semelhante à questão anterior em relação ao período composto. A diferença é isso. A diferença é isso. Ou melhor, poderia fazer essa análise aqui, ó a diferença é isso. E se eu descubro a função sintática do isso, eu descubro a função sintática dessa oração subordinada substantiva, beleza? Se eu descubro a função sintática do isso, eu descubro a função sintática da oração subordinada substantiva. Vem cá. Segundo o meu texto, o que é isso? A diferença. O que é isso? A diferença. A diferença, portanto, é o meu sujeito. O que é isso? A diferença. Beleza? Isso atributo dado à diferença. Beleza? Atributo dado à diferença. Poderia ser: a diferença é fundamental. A diferença é importante. A diferença é gritante. A diferença é pequena. Beleza? Em vez de colocar é pequeno, eu coloquei é isso. Isso funciona, então, na minha sentença, como um predicativo do sujeito. E o verbo é é um verbo de ligação. É só você transpor tudo isso para a oração de cima. Vamos lá, então? A diferença vai ser o sujeito. Isso a gente já sabia. O é vai ser verbo de ligação. Vou até fazer para você assim, ó. A diferença sujeito. O é verbo de ligação. Tá vendo que eu tô conectando uma oração na outra? Tá vendo que eu tô conectando uma oração na outra, ligando os pontinhos? A diferença vai ser o sujeito. O é verbo de ligação. E o isso vai ser quem? O predicativo do sujeito. Olha aqui, ó. O isso vai ser o predicativo do sujeito logo se isso vai ser o predicativo do sujeito? Você está diante de uma oração subordinada substantiva predicativa, beleza? Uma oração subordinada substantiva predicativa. Agora eu quero te fazer uma pergunta. Predicativo é complemento de alguma coisa? Predicativo serve de complemento de alguma coisa? Vem cá comigo na tela. Na língua portuguesa, nós temos, claro, complementos. Na língua portuguesa, nós temos complementos. Isso do ponto de vista da sintaxe, né? Do ponto de vista da sintaxe. Nós temos complementos. Que tipo de complemento nós temos? Nós temos complementos verbais. e nós temos complementos nominais. Nós temos complementos verbais e nós temos complementos nominais. Quando eu falo para você de complemento verbal, em quem que você precisa pensar? Você precisa pensar no objeto direto, você precisa pensar no objeto indireto, beleza? Qual que vai ser a diferença entre objeto direto e objeto indireto? Objeto direto é um complemento verbal sem preposição, ao passo que o objeto indireto é um complemento verbal com preposição. E quando eu falo de complemento nominal, complemento nominal é o próprio complemento nominal, né? O complemento nominal é o próprio complemento nominal. Deixa eu fazer aqui, deixa eu aproximar um pouquinho mais aqui para você, que ficou meio distante. O complemento nominal é o próprio complemento nominal. Esse é o nome da função sintática, beleza? Esse é o nome da função sintática mas o que, que a gente sabe do complemento nominal? Primeiro, a gente sabe que o complemento nominal é uma estrutura, ó, oh, vou puxar para você para cá, que o complemento nominal é uma estrutura que é sempre, sempre, sempre preposicionado. Eles são sempre preposicionados os complementos nominais, beleza? E só isso? Não. Complemento nominal Faz referência a substantivo abstrato, com uma semântica de paciente. Faz referência ao adjetivo ou faz referência ao advérbio. Perceba, para ser complemento nominal, ele precisa ser, meus amigos. Para ser complemento nominal, ele precisa ser o quê? Preposicionado. Legal, para ser complemento nominal ele precisa ser preposicionado, beleza? Estou te falando isso aqui tudo porque, vem cá, essa estrutura está preposicionada? Não, essa estrutura não está preposicionada. Esse é o primeiro ponto. Ela não está preposicionada. Segundo, ela é um predicativo do sujeito, ela não é um complemento nominal. Isso tudo para te provar, porque quando a pessoa vê essa questão, ele vê o seguinte: ah, é um predicativo do sujeito, faz referência ao sujeito, então se faz referência ao sujeito, se faz referência ao sujeito. É porque é complemento do sujeito. Ou se faz referência a um substantivo, é complemento do substantivo. Não, nem tudo que faz referência é complemento. Beleza? Nem tudo que faz referência é um complemento. Beleza? Então o grande detalhe dessa questão é o seguinte. No trecho, a diferença que aqui o tráfico controla, territórios com armamento de guerra. A oração introduzida por quê? Ela complementa o sentido do nome de diferença? Não, eu posso falar que ela... Posso falar que ela... o nome diferença. Posso falar que ela refere-se ao nome diferença. Agora falar que complementa eu não posso, porque quando falamos em complemento, o que está na sua cabeça, o que está na sua mente, ou é complemento nominal, ou é objeto direto, ou é objeto indireto. Estou sendo claro como a água, meus amigos? Sim ou não? Estou sendo claro como a água? Eu espero que sim, porque este item que está aqui diante dos seus olhos é um item que está errado. Beleza? Este item aqui que está diante dos teus olhos é um item que está errado. Espero que vocês estejam aproveitando bastante esta aula de hoje para o concurso do TRE Piauí, beleza? Esse item está errado. Errado, perfeito? Esse item está errado. Legal demais, meus amigos? Bom demais, perfeito? Quer tirar print dessas duas telas? Porque elas ficaram tão bem desenhadinhas, cara, que eu acho que vale a pena tirar um print para você poder estudar depois. Para você poder estudar depois. Eu vou contar até cinco em cada uma das telas para que você possa preparar o seu print, tá? Eu vou contar até cinco em cada uma das telas e você prepara aí o seu print. Um. Pergunta importante. Luan da Silva. Luan, mesmo raciocínio da questão anterior, você precisa aplicar a esta questão aqui, beleza? O mesmo raciocínio da questão anterior, você precisa aplicar a esta questão aqui. Vem cá. O tráfico é, sim, sujeito? Sim, mas presta atenção. O tráfico é sujeito de qual verbo? Controla o tráfico é sim sujeito, mas é sujeito de qual verbo? Controla. Quem controla, controla algo. Controla o que? Territórios, objeto direto. E controla como? De que modo? Com armamento de guerra, que é o meu adjunto adverbial, beleza? Que é o meu adjunto adverbial de modo. Mas o que eu quero te mostrar que nessa sentença, Luan, olha só, que o tráfico é sujeito? É, mas é sujeito de qual verbo? Controla. O é é sujeito, é sujeito de qual verbo? É. Eu tenho dois verbos, beleza? Eu tenho dois verbos aqui. O verbo é tem como sujeito diferença e tem como predicativo do sujeito, que aqui o tráfico controla territórios com armamento de guerra. Aí dentro do predicativo, eu tenho o verbo controlar, cujo sujeito é tráfico, objeto direto, territórios, e com armamento de guerra adjunta adverbial. Fechou? Beleza? Se liga aí, meu irmão, para você ver. O que, que você está analisando? Sua análise não está errada. Ela só não serve para essa questão, beleza? Vou contar até cinco para você tirar print desta telinha. Um, dois, três, quatro, five. Vou passar. Próxima tela. Essa telinha aqui com o esquema dos complementos para que você jamais se esqueça na sua vida. Um, dois, três, quatro, Cinco. Fechou. Bora para a próxima questão. Fala para você o seguinte. Olha só. O vocábulo que em diziam que e em fazia o que pertence a classes gramaticais distintas. Ele está falando o seguinte, que o vocábulo que em diziam que e em faziam o que Pertence a classes gramaticais distintas. Vamos achar, então, esses ques que aparecem aqui na sentença. Vamos achar, então, esses que's que aparecem aqui na sentença. Eu vou ler para você para você entender exatamente onde estão esses ques. Olha só, eu tenho aqui para você o primeiro que que aparece. Cláudio, marido marido imperador, esteve implicado nessas execuções. Não existem dúvidas de que lhe diziam que determinado amante tramava contra ele ou que outro desviava dinheiro público. Mas ele sempre fazia o que a mulher lhe pedia e logo se livrava daqueles homens. Queridos, o que, que eu quero saber? Eu quero saber a função desses dois quis. Beleza? Eu quero saber a função desses dois quis. Então vem cá, me acompanha. Cláudio, marido imperador, esteve implicado nessas execuções. Não existem dúvidas de que lhe diziam isso. Olha só, continuando o raciocínio das duas questões anteriores. Tá vendo como é que a língua portuguesa é um negócio lindo demais, cara? As coisas se interligam, as coisas se conectam, as coisas se unem. Se o ser humano é uma espécie desunida, a língua portuguesa exemplifica como viver unindo tudo, juntando tudo, aproximando as coisas. Ô oh, paixão, ô oh, doçura. Olha lá! Não existem dúvidas de que lhe diziam isso. Vem cá. Quem é que diziam? Eles. Aqui eu tenho um sujeito indeterminado, né? Esse verbo aqui, ó, ele possui sujeito indeterminado, beleza? Quem diz diz algo. Diz o quê? Isso que determinada amante tramava contra ele. Ou seja, oração subordinada substantiva objetiva direta. E essa aqui é a objetiva direta mesmo, tá? Você não vai falar que essa daqui é, por acaso, uma oração subordinada, substantiva, objetiva, direta, que te dá uma vontade louca de transformar em sujeito paciente. Não, essa aqui não vai fazer isso. E por que essa aqui você não vai fazer isso? Justamente porque nela você não tem partícula C. O verbo dizinho não tem partícula C, beleza? É oração subordinada, substantiva, objetiva, direta. Vem cá. Qual é o nome que se dá ao que que introduz orações subordinadas substantivas? Vem cá, vamos voltar nas questões anteriores? Vamos. Ó, qual é o nome deste que? Qual é o nome deste que aqui, ó? Deixa eu pegar para você um pincel verde. Olha só, qual é o nome deste que que introduz essa oração subordinada substantiva aqui, ó? Conjunção integrante. Qual é o nome do que que aparece nesta oração aqui? conjunção integrante. Qual é o nome do que que aparece nesta oração aqui? Ora, pois, conjunção integrante. Ah, Elias, agora eu tô entendendo como se não houvesse o amanhã. Lógico, porque agora você sabe que esse que que aqui está, opa, é uma conjunção integrante. Que delícia! Que delícia! Que delícia de linguiça. Você tem aí uma conjunção integrante. Beleza? Uma conjunção integrante. Agora falta saber do outro que, né? Falta saber do outro que. Ele fala que lhe diziam que determinada amante tramava contra ele, ou que outro desviava dinheiro público. Mas ele sempre fazia o que a mulher lhe pedia. Aí vai lá alguém bastante ansioso, alguém bastante eufórico e faz isso aqui, ó. Mas ele sempre fazia isso. Ah, Elias, então se ele sempre fazia isso, aqui você tem uma oração subordinada substantiva objetiva é direta. Esse que é conjunção integrante. São classes distintas? Não. Então você vai lá e marca esse item como errado. Mas Olha o tamanho da maconha que você fumou para me dar essa resposta. Primeira coisa, você chamou de isso? Você chamou de isso, você substituiu por isso. Incluindo o Volta nas questões anteriores. Por acaso, onde é que eu comecei a usar o isso? Onde começa o que, Presta atenção, ó. Ó, presta atenção. Onde é que eu comecei a usar o isso? No lugar onde está o quê? Tá vendo? Ó a barrinha aqui, ó, ó a barrinha. A barrinha aparece justamente onde está o quê? Tá acompanhando isso? Tá acompanhando isso? Vai para frente. Deixa eu te mostrar. No próximo. Olha onde é que tá a barrinha. Olha onde é que tá o quê? Olha onde tá a barrinha. Olha onde tá o quê? Vai comigo mais para frente. Olha onde tá a barrinha. Olha onde tá o quê? Olha onde tá a barrinha. Olha onde tá o quê? Tá vendo que eu coloquei a barrinha e substituí por isso? exatamente onde começa o quê, é onde começa o quê. Eu não vou botar mais nada. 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 Não vou. Não vou colocar mais nada. Beleza? Mais nada. Vem cá, meu brother. Então, eu não posso colocar esse, essa barra antes do O. Se eu for colocar essa barra, eu tenho que fazer igual eu fiz as outras vezes, né? Uai! O papo não é o que se aplica às laranjas, se aplica às bananas? Então eu teria que colocar aqui, ó, Cristão. Ó. Aqui, ó. Isso. Agora veja se ficou bom. Mas ele sempre fazia ou isso. Ficou bom? Nossa, ficou horroroso. Ficou a coisa mais feia do planeta. Mas ele sempre fazia ou isso. Ou isso não. Então não é conjunção integrante. Então aqui não é errado. São classes gramaticais distintas? Posso dizer que sim. Então esse item vai estar certo ou errado? Certo. Porque aqui não dá para colocar esse isso. Não dá, beleza? Ou seja, dá para você fazer por aí. Mas você também pode fazer de outro jeito. Olha só. Mas ele sempre fazia Aquilo. O qual. A mulher lhe dizia. Beleza? Mas ele sempre fazia. Aquilo. O qual. A mulher lhe dizia. Love is in the air. Olha que delícia. Olha que delícia. Hoje, inclusive, é dia de gravação de podcast, hein? Qual será a tradução de hoje em homenagem ao Dia das Mães? Você não perde por esperar. Hoje é dia de podcast com tradução para o Dia das Mães, para minha mãe, para sua mãe. Não perca, não perca. Mas vem cá, queridos. O que eu tenho aqui nesta sentença é um o que funciona como pronome demonstrativo e um que que funciona como pronome relativo. Esse o é um pronome demonstrativo. Esse que é um pronome relativo, beleza? Eles têm funções diferentes. Claríssimo, meus amigos. Tudo bem? Então tem funções distintas? Tem funções distintas. Um é condição integrante, outro é pronome relativo. O item, portanto, é certíssimo, beleza? Meus queridos, eu vou passar para vocês o gabarito do restante. Vou passar para vocês o gabarito do restante. Ah, não, vou fazer só mais essa daqui. Só mais essa daqui. Que essa daqui eu não fiz ontem. Que fala da expressão, mas também. Que fala da expressão, mas também. Que fala assim, ó. A expressão, mas também introduz no período em que ocorre uma ideia de oposição. não é oposição, né? Na verdade é uma ideia de adição. falamos não só de uma crise ecológica, mas também de uma crise civilizatória, ou seja, nós falamos tanto de uma crise ecológica quanto de uma crise civilizatória. Nós falamos da crise ecológica e nós falamos da crise civilizatória. Logo meus amigos, logo, eu tenho uma adição e não uma oposição. Se liga nesse mais também. Item, portanto, errado. Não é oposição, na verdade é adição. Tudo bem? Vou resolver para você só essas questões pelo seguinte fato. Primeiro, nosso tempo está acabando. Beleza? E segundo, eu fiz essas outras questões na maratona de ontem da PRF. Na aula de ontem da PRF. Ontem eu fiz uma aula às 14 horas para a Polícia Rodoviária Federal. E nesta aula eu fiz o restante dessas questões. Você pode conferir por lá a resolução, beleza? Ou seja, você tenta fazer as demais questões. Caso você erre ou acerte, né, você pode acertar também que queira conferir os motivos pelos quais você acertou, você vai lá e confere, beleza? Então vem cá comigo na tela que eu vou te passar o gabarito do restante. Essa questão aqui, ó, errado, pontuação. Essa outra questão aqui. Errado. Também de pontuação. A próxima questão, certo, sujeito, sintaxe. Legal? A próxima questão, concordância, errado. E the last one, esse aqui, certo, concordância verbal facultativa. Tudo bem, meus amigos? Tudo certo? Eu espero que sim, tá? Espero que vocês tenham aproveitado bastante a nossa maratona de hoje, bastante o nosso encontro diretamente para o estado do Piauí, beleza? E espero, cara, é, é um dos poucos estados do Nordeste a que eu não fui dando aula, tá? Eu ainda não dei aulas no estado do Piauí, ainda não dei aulas no estado do Piauí, mas espero muito em breve ter esta oportunidade de ir aí dando aula, tá? E também não conheço Terezinha, eu só conheço o sul do estado. Um abraço para o Julius Ramalho, um abraço para a Délcia Marinho, um abraço para a Léo um abraço para a Bianca Moura, um abraço para o Peter Garcia, não sei ainda o horário da gravação. Peter, normalmente a gravação do podcast ela é feita no horário... Aleatório, não tem um horário marcado. Um abraço para Cizenanda, um abraço para Alessandra Português, um abraço para Adelsa Maria, um abraço para essa galera que me acompanhou. Espero que vocês tenham aproveitado demais, espero que a live tenha valido a pena, espero que vocês tenham conseguido aprender muita coisa na aula de hoje. Lógico, eu sei que a língua portuguesa tem muito mais do que. Aquilo que eu ofereci aqui nesta aula. Mas, pelo menos, eu tentei fazer com que você saísse dessa aula com menos dúvidas do que você chegou nela. Tudo bem? Queridos, grande beijo, tá? Fiquem com Deus. Boa sexta-feira. Tchau, tchau.